Mas essa história que, pô, ele queria mudar até o hino do Botafogo, isso é verdade. Ninguém inventou uma maluquice dessa. Cara, mas ele é um cara, ele era um cara muito profissional. E aqui no Brasil, às vezes, a gente... E uma das coisas que eu levo e dou exemplo até hoje, no Nova Iguaçu, eu dou exemplo do Sidolf. E a frase que o Sidolf fala é verdade, é verdade. Que é o seguinte, o brasileiro não gosta de se indispor. De que de se indispor? É. Sabe por quê? Não. Porque o brasileiro é o seguinte, cara. O cara fala, eu vou falar com o cara vai falar que sou traíra, o outro vai falar... Aí fica um protegendo o outro e tal. E não... Cara... E o Ciro tinha essa coisa. E ele gostava sempre de, sabe o quê? Deixar todo mundo no desconforto. E aí entra, né, o que o Bernardinho sempre falou, né? Os grandes vencedores, os grandes atletas, os caras de alto nível, tem que trabalhar com eles aonde? No desconforto.